Opa, tudo bem, gente? Chuchu, beleza? Olha, hoje eu vou falar a respeito de um suplemento que tem se falado muito, muitas pessoas, os assinantes aqui do nosso canal e também os leitores dos nossos sites, têm perguntado a respeito de um suplemento para os diabéticos chamado berberina. Segundo estudos, esses suplementos têm um poder muito grande de baixar a glicose e tem vários benefícios para o diabético. Vamos descobrir o que que esses estudos estão falando? Vem comigo! Bom, a berberina, ela é uma erva. É uma erva que é muito usada na medicina ayurvédica. É conhecida também como Golden Seal. Tem sido muito usado atualmente, agora também no Ocidente, nos Estados Unidos. E também já está presente aqui no Brasil. Você pode comprar em cápsula, tá? E os estudos mostram que realmente a berberina pode ajudar a baixar a glicose e a controlar o diabetes. Esses estudos foram feitos inicialmente em ratos e em animais, né? Mas eles chegaram à conclusão que realmente a berberina pode abaixar a glicose no sangue. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo os links desses estudos para comprovar o que eu estou falando. Bom, os benefícios da berberina são o seguinte: eles aumentam a sensibilidade à insulina, ou seja, ele faz com que a sua célula receba a glicose. A função da insulina é colocar a glicose dentro da célula. O diabético tipo 2, ele tem sensibilidade à insulina, ou seja, a insulina não consegue colocar a glicose dentro da célula para que essa glicose seja usada como fonte de energia. Além disso, a berberina, ela tem o poder de aumentar a produção de insulina. Então, também para o diabético tipo 2, ele pode diminuir a quantidade de insulina. Regula o metabolismo, ou seja, ele pode aumentar o metabolismo, fazendo com que você queime mais calorias, queime mais glicose e diminui a glicose no sangue. Ele também aumenta a quebra da glicose, ou seja, quando você come um alimento rico em carboidratos, o seu corpo tem que decompor esses alimentos, não só carboidratos, mas gorduras e proteínas, todos os alimentos que você consome. O seu corpo tem que quebrar esses alimentos para chegar na fase mais fina para que a célula possa absorver, que é a glicose. E a berberina também tem esse poder de aumentar o que chama de glicólise, que é a quebra dos alimentos em glicose. Ela reduz a produção de glicose no fígado, aumenta a produção de óxido nítrico, que também ajuda a dilatar as artérias. Então, para quem sofre também de pressão alta, a berberina ajuda a baixar a pressão e ela retarda a absorção de carboidratos pelo intestino. O que isso significa? Quando você come um alimento rico em carboidrato, ele vai levar mais tempo para ser digerido. Isso evita o que chama de pico de glicose no sangue ou pico de glicemia. Isso não só para o diabético, mas para qualquer pessoa, o pico de glicemia é muito prejudicial. Você tem uma produção muito grande de glicose. O seu corpo é obrigado a produzir mais insulina para pegar essa glicose e jogar para dentro da célula. Se você não usar essa glicose naquele momento, o seu corpo vai pegar essa energia em forma de glicose e vai armazenar em forma de gordura. Então, o que isso causa? Obesidade, aumento da circunferência abdominal, gordura no fígado, gordura visceral, que é a gordura que fica entre os órgãos. E segundo esses estudos, a berberina tem esse poder. Agora vamos a outra questão que tem se perguntado muito aqui: como tomar a berberina? Bom, segundo os estudos, não há uma dose exata para se tomar a berberina. Como eu disse, você tem que fazer teste, né? A maioria dos estudos foram feitos com uma dose entre 1.000 a 1.500 miligramas por dia. Isso daí pode ser dividido em vários
vários horários. Você não vai tomar essas 1.000 miligramas ou 1.500 miligramas de uma vez só. E a berberina também tem uma meia-vida de várias horas. Ou seja, o que significa meia-vida? O que é a meia-vida? É o tempo que o medicamento, ou no caso aí o suplemento, vai estar ativo no seu corpo, que ele vai estar funcionando no seu corpo. Então, quando você toma um antibiótico, que o médico manda você tomar ele de 6 em 6 horas, de 8 em 8 horas, de 12 em 12 horas, é porque ele sabe que a meia-vida daquele antibiótico dura 8 horas. Então, durante 8 horas, esse medicamento ele vai estar fazendo efeito no seu corpo. Depois de 8 horas, você tem que tomar outra dose. A meia-vida da berberina, ela ainda não foi determinada. Se fala que ela tem uma meia-vida de várias horas, tá? Então, ela não dura muito tempo no seu corpo. Por isso que se recomenda dividir a dosagem em várias vezes ao dia. A maioria dos suplementos de berberina vendidas no mercado contém 500 miligramas por cápsula, tá? Então, se recomenda tomar aí de 3 a 4 vezes ao dia durante as refeições. Isso equivale aí 3 vezes 1.500 miligramas. Então, 3 de 500, 1.500 miligramas. É a dose recomendada. Você pode encontrar berberina em alguns lugares, também em forma de pó, tá? Mas eu recomendo que você compre em cápsula, porque já vem a dosagem certa, né? Você não vai ter que medir. Se você tiver interesse, eu vou deixar um link aqui abaixo da descrição do vídeo, aonde você pode encontrar a berberina com bom preço, vai ser entregue aí na sua casa, tá? Você fica à vontade, você também pode procurar a berberina aí na loja de produtos naturais da sua região, do seu bairro. E se você tiver interesse, tá o link aqui embaixo para você adquirir a berberina. Outra pergunta que eu recebo muito aqui: a berberina tem efeitos colaterais? Vai fazer mal? Olha, segundo estudos, a berberina ela é bem tolerada. Algumas pessoas relataram sentir alguns efeitos colaterais bem leves, como alguns, diarreia, prisão de ventre, flatulência, tá? E dor no estômago. Agora, é importante, se você estiver tomando algum medicamento, qualquer tipo de medicamento, inclusive para o seu tratamento de diabetes, que você fale com o seu médico antes, tá? Que você está interessado em tomar esse suplemento e pedir a opinião dele, o que ele acha, tá? E ver os medicamentos que você está tomando para que não haja interações medicamentosas, ok? Mas a berberina, ela também pode interagir com medicamentos que baixam a glicose no sangue. Então, junto com os medicamentos que você toma, ela pode diminuir muito a glicose e você ter uma hipoglicemia. Por isso é importante você falar com seu médico para ele, de repente, regular a quantidade de medicamento que você está tomando, né? Diminuir, você não diminui, não faça isso por sua conta, não faça isso sozinho. Fale sempre com seu médico antes, tá? E sempre fazendo os testes. Você toma berberina, 2 horas depois você faz o exame. E se por acaso você perceber que a sua glicose realmente está diminuindo, comunica ao seu médico, fala que você, né, tem intenção de usar esse suplemento e para ele regular a dose do seu medicamento. E se você toma insulina, principalmente, para o seu médico regular a dose de insulina. Nunca tome nenhum suplemento, nenhum medicamento, porque o seu vizinho tomou e se deu bem, porque o seu amigo ou sua amiga tomou e teve resultado. Como eu disse, cada um tem um corpo, um organismo, os nossos corpos são diferentes, reagem de formas diferentes aos medicamentos, aos suplementos e aos produtos naturais. Então sempre fale com o seu médico, tá? E a berberina também pode interagir com medicamentos que são processados no fígado. A maioria dos medicamentos são processados no fígado. O nosso fígado é conhecido como laboratório do nosso corpo.
Todo medicamento que nós tomamos, ele primeiro passa pelo fígado, é processado e depois ele entra na nossa corrente sanguínea. Então, se você estiver tomando algum medicamento, por exemplo, um antibiótico, um anti-inflamatório, corticoide, principalmente, que é processado no fígado, é bom você falar com seu médico antes de você começar a tomar a berberina. Bom, e para concluir, a berberina é um suplemento à base de ervas, é bem tolerado pela maioria dos diabéticos tipo 2, como eu disse, tem poucos efeitos colaterais, pode interagir com alguns medicamentos, você deve sempre falar com seu médico antes de você tomar qualquer tipo de suplemento, qualquer tipo de medicamento, chás, tá? Qualquer tipo de ervas, você deve comunicar sempre ao seu médico para evitar a hipoglicemia, que é um problema muito sério que pode ocorrer com diabéticos, que causa desmaios, tonturas e pode até causar a morte, tá? É realmente muito sério a hipoglicemia. E, mais uma vez, eu gostaria de agradecer a vocês, pedir que vocês deixem aquele joinha, se gostou do vídeo, dá um like, deixa um comentário, compartilha esse vídeo para outras pessoas que também são diabéticas, que também têm interesse aí na alimentação natural, suplementação natural, e que vocês se inscrevam no canal, para que eu possa continuar mandando novidades para vocês, para que vocês recebam mais vídeos, tanto meus quanto do Dr. Rocha, que sempre traz aí informações maravilhosas sobre alimentação, suplementação, controle do diabetes, controle do colesterol. Eu sou Ulisses Veloso, sou do canal Emagrecerto, sou escritor também do site Emagrecerto, Fala Sério Diabetes e Como Baixar Colesterol. E estou sempre aqui trazendo novidades a respeito aí da alimentação saudável, de uma melhor qualidade de vida para todos vocês. Gostaria de agradecer mais uma vez a paciência e a audiência de vocês. Tchau, tchau! Ah, mais uma vez, já ia me esquecendo, hein? Olha, eu preparei um livro com 25 alimentos para diabéticos. São alimentos comuns que você tem até no quintal da sua casa ou no quintal do seu vizinho. Você pode ir lá e pedir um alimento desse, um suplemento. Esse livro é um livro digital totalmente gratuito. Basta você clicar no link que está aqui ou então em algum lugar aqui da tela, que você só vai preencher um cadastro com seu nome, seu e-mail, o telefone se você quiser, e você vai receber no seu e-mail gratuitamente esse livro digital com 25 alimentos para os diabéticos. Ok, gente? Obrigado, hein? Um abraço!